Hello, sixth grade. Bom, sexto ano, tudo bem com vocês? Let's go there, vamos lá. Eu quero dar três recadinhos, começar com três recadinhos, tá? Primeiro, parabéns aos alunos que estão participando das Olimpíadas de Inglês. Muito legal a participação. Fico muito feliz, tá? E não importa qual é a colocação da pessoa e tudo mais, o importante é que tá aprendendo, se divertindo pra caramba, tá? Porque é com celular e tudo mais, então fica super legal. Ok. Segundo recadinho, muito obrigada por todas as mensagens de Feliz Dia dos Professores que recebi no dia de ontem. Fico imensamente feliz e agradecida, tá? Vocês fizeram a diferença no dia de ontem. Terceiro recadinho, um pouco mais sério, daí aproximei. Pouco mais sério, people, tá? Vamos falar um pouquinho sobre cuidados com a internet, segurança na internet, tá? Então, assim, ó, muito se fala de que a gente precisa cuidar-se na internet. Yes, precisamos, realmente. Não pode dar senha, não pode, se tu não tá num site que seja confiável, não dê o teu nome, não diga a cidade de onde tu fala, né? A idade que tu tens, tá? Isso tudo é importante, segurança pra ti, tá? Outra coisa, tudo que a gente faz, um pouquinho mais adiante, tudo que a gente faz na internet deixa uma marca. Deixa uma marca, people. Tu pode inventar um e-mail, criar um nome fictício. Se tu estiveres fazendo alguma coisa que seja fora da lei, isso tem como rastrear. Isso é rastreável, tá? É rastreável, sim. Tá? Então, se porventura acontecer de tu xingar uma pessoa, de tu mandar mensagem que não seja apropriada, cometer o ato de bullying, mandar fotos sem autorização da pessoa, tudo isso é passível de multa, a lei agir contra essa atuação. Sempre penso assim: isso que eu vou fazer vai ferir alguém? Alguém vai ficar chateado com isso? Se a resposta é sim, não faça, tá? Não faça porque crimes via internet são passíveis sim de punição no Brasil. E como eu disse, tudo é rastreável. Então tenha muito cuidado com o que tu divulga, com o que tu fala usando a internet. Porque por mais que tu pense, ah, estou usando como anônimo, não é bem assim. Tudo a gente deixa marcas. Deixa marcas sim na internet. Tem como rastrear. A polícia consegue. Em dois cliques. Muito fácil, certo? E o pior de tudo, people, se eu fiz por acaso cometer um crime, que inclusive tu destratar o colega, falar coisas que não sejam agradáveis, né? Isso também, isso é injúria, isso é difamação, isso tu tá incomodando a pessoa, não pode, people, tá? E o mais triste de tudo, além de tu sofrer uma consequência por causa disso, a tua família também sofre porque tu é menor de idade, certo? Então seja consciente na hora de mandar uma mensagem, se tu vai ferir alguém, se tu vai destratar alguém, será que vale a pena? Será que não tem outros meios? Certo? Então pensemos a respeito disso. Este é o meu terceiro recadinho, tá? That's it. Dito isso, vamos lá. Livro. Let's go there, tá? Tem umas atividades lá. Página 95. Oh, na outra aula a gente falou com o Garfield. Hoje tem outro pedacinho de história em quadrinho, mas não é o Garfield, ok? Então, page 95. Let's go there. Vocês têm ali, começa o exercício número 1. Eu vou fazer um pouquinho diferente. Eu vou pedir um pouquinho diferente do que tá ali, tá? Vocês têm ali activity, atividade. Indoor, tu consegue fazer dentro de casa. Outdoor, tu consegue fazer ao ar livre. Individual, group, em grupo. Ok? Então a primeira atividade que está selecionada ali para a gente é play, brincar. Brincar dá para brincar dentro de casa, dá para brincar ao ar livre, dá para brincar sozinho e dá para brincar também em grupo. Ok? Essa é uma atividade. Eu quero que coloque mais duas atividades diferentes ali. Em inglês, tá? Ali ficou brincar. Coloca mais duas. O nome da atividade, por exemplo, jogar videogame. Outra, cozinhar. Tá? O que que dá para fazer? Dentro de casa, fora de casa, individual, em grupo, ok? Duas mais, em inglês. Eu inventei. Não precisa ser essas que a teacher falou. Usa as que tu queres,
tá? Duas atividades em inglês. That's it. Exercício número 2. Vamos lá. Following the comic strip. Então, seguindo a história em quadrinho. Comic strip, história em quadrinho. Is about spending free time, tá? É sobre o tempo livre, tá? Sobre como gastar o tempo livre. Read and answer. What is the main idea of the text? Leia e responda sobre qual é a principal ideia do texto. Vamos lá, quadrinho por quadrinho. Essa historinha aqui, tá, people? Essa historinha aqui. Some vacation. Ah, férias. Yeah, no internet. Sem internet. Segundo quadrinho. No cell phone. Sem telefone. No texting. Sem mensagem de texto. What are we supposed to do? O que nós poderíamos fazer? Daí tu olha na volta ali quantas coisas tem ali que eles poderiam estar fazendo, né? Tem até uma bicicleta lá atrás, ó. Tem balanço, tem o rio, tem canoa. Pois então, tem uma boia. Quantas coisas poderiam estar fazendo? E a gente só pensa nas coisas tecnológicas. Enfim, tá. Sobre o que é o texto? Letra A. Tu tem que marcar A, B ou C, tá? Letra A. During vacations, teens don't have any activities to do. Durante as férias, os adolescentes não têm atividade nenhuma para fazer. Letra B. On vacation, children leave school and get sad. Nas férias, as crianças não têm escola e ficam tristes por causa disso. Essa é a letra B. Letra C. Tech addicted people usually stop caring about outdoor activities. As pessoas que são addicted na internet, né? Estão sempre na internet, normalmente stop caring about. Para de ligar para as atividades que são ao ar livre, tá? É isso. Exercício 3. The pictures in 96, então as figuras da próxima página 96, show free time activities. Elas mostram atividades ao ar livre. Match them to the corresponding words and expressions. Então liga elas com as atividades correspondentes, tá? Which of the activities below do you think boy and girl in comic strip activity could do during vacation? Tá? Quais dessas atividades a garota e o garoto da história em quadrinho poderiam fazer nas férias? Tá? Então são duas atividades, people. São duas atividades. Primeira coisa, tem as figuras aqui, ó. Tem as figuras aqui. Vocês têm que ligar. O que que é que estão fazendo? Na letra A, o que que eles estão fazendo? É canoe? É andando de canoa? É skate? É andando de skate? É swimming? Nadando? Continuar lá. Ride a bike? Andar de bicicleta? Spend time with family? Passando tempo com a família? Visit a museum? Visitando museu? Play a musical instrument? Tocar um instrumento musical? Swim? Nadar? Walk around? Caminhar por aí? Andar à toa. Tá? Este é um exercício. Ligar essas palavras com a atividade. Segundo exercício, tu circula ou sublinha quais dessas atividades, tem uma, duas, três, quatro, cinco. Quais dessas atividades o garoto e a garota aqui poderiam fazer? Tá? Quais atividades eles poderiam fazer? Certo? Daí o último exercício, friend activity 1, 2, 3, which ones are your favorites? Tá? Dessas atividades que estão aqui, eu quero que tu diga no exercício 4 quais são as tuas favoritas. Não importa qual o número, tá? Pode citar uma, duas ou três, quantas tu quiseres, tá? Quais delas que tu gosta de fazer. Ok? E that's it for today. E é isso por hoje, tá? A aula foi curtinha, tá? Mas eu acho que foi bom. People, não esquece, tá? Não, tudo que tu faz tem uma consequência. Então, toma cuidado de ti, toma cuidado da tua família, tá? E tenha um ótimo final de semana. Bye, bye.